Já fiz a reparação toda que havia para fazer aqui. Portanto, por trás tem o laço, tem esta peça para tapar o raio, portanto, a zona de partida, e aqui por cima também pus uma peça para aumentar a zona de colagem e para dar mais estabilidade à peça. Agora é desbastar o que está a mais